Olá, sejam bem-vindas a mais um vídeo no canal. Vídeo de produtos terminados e tenho muita coisa. Vou começar pelos géis. Gel de flor de laranjeira, do Pingo Doce, cremoso, com um cheirinho bastante agradável, gosto imenso. Outro, aveia do Lidl. Agora este já tem 1 litro. O de flor de laranjeira do Pingo Doce também já tem 1 litro. E este também já tem 1 litro. É de aveia e diz que é para pele seca. Gosto imenso. É engraçado que este diz que é para pele seca, mas eu estou a usar um que é da aveia do dia, que diz que é para pele normal. Portanto, fiquei aqui, na dúvida, mas se é para pele seca, é bom, lava bem e eu gosto. Depois temos um outro, marinho e cedro do Mercadona. Este tem 750 ml e eu não gostei. Diz que é papel normal, eu gostei enquanto gel, não gostei do odor. Ao contrário dos homens cá de casa que adoraram este cheiro, para mim é um cheiro, ele é marinho e cedro, é um cheiro perfume de homem. E então eu não suporto. Ou seja, eu usei uma vez e não voltei a usar. Mas eles gostaram imenso, ao ponto de pedir para voltar. É da Natural Honey, o Pur Micelar, com aloe vera e diz que protege a pele sem e ajuda a combater aquelas pequenas comichões. Tem 750 ml e eu compro quando está em promoção. Depois um outro produtinho, eu acho que não tenho mais géis, mas pois vamos vendo. Um elixir bucal, este é da Eurodonte, que é do Aldi, sem álcool, gosto e recomendo, é barato e é um bom complemento à higiene oral. Que é também do Mercadona e este é leite e mel, diz que tem um dermo-aroma e é papel normal. Tem 750 ml. Os do Mercadona continuam a ter 750 ml. Gosto imenso e recomendo. Shampoo Scala, que eu comprei no Pingo Doce, de babosa. É um shampoo para cabelo encaracolado. Para cachos, tem aloe vera, diz que hidrata e proporciona essa mesma hidratação no cabelo ondulado. Portanto, gostei. Ele até foi barato, achei estranho porque o meu cabelo não se dá muito bem com produtos que tenham sal, mas este tem menos sal na sua composição, portanto, e eu acabei por usar e gostei imenso. Para o ano não descarto a hipótese de voltar a comprar, agora não porque tenho cabelo liso. Depois, a recarga da Deli Plus, o sabão de mãos. Este é o dermoprotetor, portanto, tem 1 litro e eu gosto. Portanto, agora estou a usar o do Lidl, mas eu vou intercalando. E neste caso utilizei o da Deli Plus. Tem um cheirinho bastante agradável, lava bem e é isso que se pretende. Depois tenho aqui, não tenho mais, acho que chega, mas são dois desodorizantes de pés. Tanto o do Lidl, que eu não sei se cheguei a dizer num vídeo de compras, encontrei e comprei 10 embalagens. E a da Deli Plus, portanto, como eu ainda tenho do Lidl, não voltei a comprar a Deli Plus, mas ainda tinha em stock, que é o desodorizante Fresh and Dry da Deli Plus, que se compra no Mercadona, e de Sian, que é de mentol, desodorizante de mentol de longa duração, tem um cheirinho bastante agradável, efeito seco, e ambos são muito bons, tendo em conta que o do Mercadona tem só 150 ml, que é este, e o do Lidl tem 200 ml e é mais barato do que o de Mercadona. Mas, como só aparece no Lidl por épocas, apareceu agora. Depois, tenho aqui dois
protetores. O da Bioderma, que está meio. Este da Bioderma custou 32€ e foi receitado pela dermatologista ao João. É o Photoderm Max 50+. É um protetor solar para quem tem problemas de dermatites. Portanto, ele é para peles bastante sensíveis. Mas, como já o tinha há 2 anos aberto, ele vai ter que ir para o lixo. O que é que eu tenho a dizer sobre o produto? É que ele é muito difícil de retirar da pele. Vocês colocam o produto e depois estão expostos ao sol, voltam a reaplicar e quando vão tomar banho é difícil sair. O produto que eu comprei pela segunda vez é este, é da Australian Gold, é o Instant Bronze com 50+. Ele não só protege como gradualmente vai fazendo um bronze muito bonito. Já tinha usado no ano passado, este ano voltei a comprar. Ele ainda tem um bocadinho, mas como eu nunca sei quando é que se vou em julho, se vou em agosto, portanto vou deitá-lo fora. Ele tem um bocadinho. O difícil é mesmo retirar o produto daqui de dentro sem que... Porque isto é um gel, ok? Tem um cheiro muito, muito, muito agradável e tem uma boa sugestão. Falta-me acho que aqui um. Falta-me um, mas enfim. Ah, tem aqui mais um. Este é o Invisible Light. Portanto, também protetor solar com 50+. Da marca Sensilis. Eu comprei um pack de 2. Este é em óleo. É uma bruma de efeito óleo. Muito agradável e que é quase que invisível. Não invisível de vocês usarem por cima de maquilhagem. Atenção. Não. É invisível no sentido de este é completamente branco e este não. É uma textura invisível tipo água, óleo, vá assim mais coisa. Gostei imenso e recomendo. Este foi o que usámos mais este ano. Antes de começarmos a usar a do Australian Gold. Depois, o que é que eu tenho mais? Tenho um gel de higiene íntima, o Lata Acid, em óleo. Este é o de óleo e este gel é, ao fim e ao cabo, a marca em si de higiene íntima. É o meu gel de farmácia favorito. Portanto, eu utilizo muitos outros, mas este é realmente o meu favorito. Ele não agride a pele, ele é suave, tem um cheiro muito suave e eu compro na Primor normalmente um pack de 2 que vem um de óleo e outro sem ser de óleo. Depois um spray de rosto da Ziaja, ou Zaja, como vocês queiram dizer. Este é um antioxidante com açaí. É um antioxidante que tem 95% de ingredientes naturais e tem outros ingredientes na sua composição, como açaí, berry e ácido hialurónico. É um excelente produto para vocês usarem como tónico, como bruma hidratante de rosto e eu usava-o de manhã e adoro. Ainda tenho um bocadinho na minha mesa de maquilhagem porque eu adorei este produto e preço, qualidade, muito, muito, muito bom. Eu não estou em erro, se não estou em erro, ele custa 13€ e qualquer coisa e traz 200ml, portanto, bom preço. Depois ainda um produtinho de cabelo, é da Boticário, da Gama Matches. Este é o perfeito respeito aos cachos, shampoo de definição. Diz que é perfeito para manter os caracóis definidos. Gostei, o meu problema com este produto foi também o cheiro. Não gostei do cheiro, vocês sabem que eu tenho rinite e há cheiros que me incomodam e este foi um deles. Mas enquanto produto, lava bem, o caracol fica muito bonito e pronto. R$ 9,99 que custa. Ainda tenho o condicionador. Depois tenho aqui sabonetes, acho que até mais do que um. Tenho 2 sabonetes, tenho o sabonete da Dove
E este é o Cream Oil, gosto e recomendo. Eu comprei a embalagem de 4, é um excelente produto. E o da Cia, que é, foi uma parceria com Emily em Paris. E este é de amêndoas doces, muito bom. É um sabonete mais artesanal e que eu gosto imenso, portanto, para o banho. Um coisinho de tampões de ouvidos que é do Mercadona. Portanto, se querem tampões de ouvidos excelentes e a um custo mínimo, tem aqui, traz 4 e eu adoro. Foi de todos os que eu já comprei até hoje e eu já uso tampões há 4 anos, estes são os melhores. Já não tenho conta as caixinhas que eu comprei. Cada caixinha traz 4. 4 pastas de dentes. Olha, são uma de marca branca e três sem ser de marca branca. A de marca branca é a Dentalux Complex 5. Já não é a primeira vez que compro e que gostamos. Tem 125 ml, portanto, preço, qualidade e tamanho excelente. Depois, a Aquafresh de Eucalipto, Lima e Menta. Adoramos. Tem só 75 ml e compro quando está em promoção. Depois a Colgate Triple Ash Action, que é muito, muito boa. Esta tem quantos mililitros? Também deve ter 75, não, 100 ml. E por fim a Perioguard da Colgate, que para quem tenha problemas nas gengivas é muito boa. Ela custa 6 € e pouco. E traz 75 ml. Tentem encontrá-la em promoção. Normalmente eu encontro-a sempre é no Continente. Mais um protetor solar. Desta vez é um matificante da Cian com 50 mais e é de rosto. Portanto, é um protetor solar de rosto matificante. Voltei a comprar porque realmente eu gosto muito deles. Embora de agora, o último que eu comprei, este é o antigo que eu tinha de reserva, tem uma textura mais líquida do que o anterior. Gosto mais da atual textura do que deste. Olha, a embalagenzinha dos tampões de ouvidos é assim: trazem 4, podem guardar depois para meter brincos pequeninos, para meter a vossa medicação. Portanto, aqui tem. Agora, ainda tenho um produtinho de rosto, um balme de retirar a maquilhagem. Este é da Primark e eu gosto imenso. Tem 55 ml. É um excelente balme que retira muito bem toda a maquilhagem, inclusive maquilhagem à prova d'água. Portanto, tem aqui uma boa sugestão porque é um excelente produto. Tenho aqui produtinhos de rosto. Ai não, ainda tenho aqui um de dentes. Dentalux. O meu fio dental. E é o Dental Floss, o laranja, que vem uma caixinha de dois. Falar nisso, tenho que pôr na minha lista de compras deste mês, porque pus o último a uso. Portanto, tem uma caixinha atrás de dois e dá para imenso tempo. Só. Depois, esponja de banho da Saima. Que de um lado é esponja, do outro lado é esfoliante, gosto, recomendo. É difícil de encontrar, mas quando encontro custa 1,5 € mais ou menos, e quando encontro faço reposição. Agora são produtos de rosto, acho eu. Não sei se será tudo, mas grande parte. Vou começar aqui pelas amostras. Gostei imenso desta amostra, que é da Mixa. Um creme de corpo hidratante com ureia, que é o Cica Repair. Tem um cheiro também bastante agradável e que ajuda exatamente na recuperação e reparação da pele. Depois tenho do Boticário, da gama Cuide-se Bem, o creme Nuvem, que tem um cheirinho espetacular e
Eu já conheço os cremes do Boticário e depois ainda uma amostra de vitamina C, sérum da Bavária, que eu já usei o sérum deles e gosto imenso e recomendo. O preço qualidade destes sérums são maravilhosos. Portanto, eu tinha ali as amostras e decidi usá-las. Agora sim, produtinhos de rosto. Terminei um hidrolato da marca Nakomi de rosas. É um excelente produto, é um vaporizador, é puro, é água de rosas pura, que traz 80 ml e é em spray. A embalagem eu vou reciclá-la porque ela é maravilhosa para vocês levarem até de viagem com o vosso, por exemplo, verterem um pouco aqui destes tónicos grandes para este e vaporizarem o rosto. É maravilhoso, portanto. Quando ele está em promoção, ainda melhor. Portanto, ele já de si não é caro, estando em promoção, ainda se torna mais barato. Um produtinho da Nakomi, para quem está aqui há algum tempo no canal, sabe que são produtos que eu tenho vindo a utilizar da marca que tenho gostado imenso. E este é um creme hidratante de argão para o contorno dos olhos. Diz que é para pele normal e mista, que reduz as rugas assim como os círculos mais escuros. Um excelente produto. Tenho-vos a dizer, eu não sei quanto é que custou, mas menos de 10 euros certamente. Traz 15 ml de produto, vem neste potinho e tenho a dizer-vos que adoro. Já não voltarei a comprar, mas vou ficar até com a caixa ali para quando já tiver usado os meus que estão na minha gaveta de reserva, voltar a comprar porque é um bom produto. Não diz a idade para a utilização do mesmo, mas tendo em conta que é um produto que reduz as rugas para lhe dar também firmeza à pele, é um creme mais untuoso. Para, na meu ver, pode ser usada a partir dos 30. Eu tenho 52, portanto, posso-vos dizer que, em termos de hidratação, é bastante hidratante. Com pouco produto, vocês espalham e a pele absorve e realmente eliminou as rugas. Não sei, mas que a zona ficou bastante hidratada e manteve a hidratação durante o dia. Isso para mim foi importante e gostei. Depois, um produtinho que eu usei durante o mês de julho, agosto e setembro, durou-me 3 meses, é o da L'Oréal, o Hidrogénios. Adorei, é um aloe vera e água, tem ácido hialurónico também na sua composição, diz que lhes dá à pele 72 horas de hidratação e realmente ele faz isso. É um frasquinho assim. Chega-se aqui embaixo, é difícil tirar, tem que se tirar o pampa depois tirar porque a coisa não vem até cá embaixo. O próprio doseador não vem até cá embaixo, então tive que tirar com uma espátula, mas é apenas isso. E adoro este produto, eu já o usei há muitos anos e este ano decidi voltar a comprar porque é uma textura gel, que a pele absorve muito bem e a pele fica fresca por ser essa textura em gel. Podem usá-lo de manhã e à noite. Diz que dá 72 horas de hidratação, o que eu acho que seja muito importante para os meses de verão, mas mesmo assim não pesar na pele por estarmos a transpirar, por estar calor e sentirmos a pele pesada com o produto. Portanto, tenho aqui uma sugestão. Não é fácil de encontrar, mas a Primor costuma ter, tanto física como online. Eu mandei vir da Amazon, mas tem um bom produto, 70 ml, que vos dá para de manhã e para a noite. E para além disso, é em vidro e com pump. Pronto, não há necessidade de colocar o dedo. E foram estes os produtos terminados de hoje. Tinha muita coisinha, espero que tenham gostado. Encontramos-nos no próximo vídeo. Um beijo no vosso coração.